Estás pronto, Puf? Ei, bora, bora! Bora! Deixa-me dizer! Cortar e atirar no mesmo, né? Shop throw! Clica no X. Onde? Acho que temos que ir embora, anda embora. Clica no A. Não é para clicar em nada, não? É esperar agora. Ok. Olha, uma coisa importante. Estás a ouvir? Este carrinho, podes pôr turbo nele também, no B, para andar mais rápido para o próximo nível, ok? Ganhamos uns segundos. Ok. Que acho que és tu que conduzes. Tu és o líder, tu conduzes o carrinho. Oh mano, estou com um bem nervoso. Qual nervoso, pá? É só ouvir a minha voz. Oh mano, nunca fico nervoso. Quando é Rivals fico sempre nervoso, porque eu não sei jogar este. Eu estou no teu ouvido, é só ouvir a minha voz. Malta, no chat escrevam assim. We are live. We are live. From Holland. From não, Holland. We are live from Netherlands. From Netherlands. Vou ter que carregar, está controlado. We are live from Netherlands. Foi amazing. Bora. Estamos ao vivo. Vamos ver se viramos estes gajos ao contrário. Está com o meu colega. Bota calor. 68. Bora, caralho. Bora. Em cima deles, eu sei bem o daquilo que eu sei o meu valor, sou gamer, caralho. Momento zero, antes de começarmos. Eu nunca tive qualquer tipo de problemas. O que é que não é um código? Temos 20 minutos para limpar isto tudo. Barra, move, store mine. Mano, os gajos fazem bem da ponta, os gajos eles eram muito bons. Nós somos melhores, eles não conhecem, mas nós somos underdogs. Ninguém conhece Portugal, vamos chegar aqui e partimos isto tudo. Bora! O rapaz que está comigo chama-se João S, que é João Silva e é meu primo. Primo desde infância, somos primos de infância. Não é João Silva, não. É Soares. É Soares, não é? Soares, sim. Soares. É João Soares. So João S. You want to play here? And I stimulate. Ok, man. Ora. Olha. Bora lá, mod zen. Eu vou estabilizar os gajos. Estás sem nada que saber. You are a good player. You are good. Podemos começar? You look good. I like your look too. Let's go, man. Nice, good luck. Woo! This sound listening to this. Este gajo. This arena. Olha ali. Dá para meter cerveja? Dá sim, senhora. Não está no meu grupo, mas estava ali um gajo que era experimentado, que é o mundo live. Tranquilíssimo da vida. O jogo deles, posso mostrar o jogo deles. O jogo que mais me preocupa é o segundo. O segundo jogo, como não conheço nada, isso é que mais me preocupa. Mas de resto, estou confiante. Mas eu já não sei. Confesso. Mas já não está a dar o jogo deles. Está a dar outro jogo. Vimos aqui o Moonride. Dei muito. Oh, foda-se. I'm muito to stream. I don't know. Bem, isto deve começar em breve. Ei. É que eles são... Oh, bora, João! Ah, já começou? Yeah. Bora, clica no B, mete o turbo. O meu micro deixou de dar. Bora. Estás-me a ouvir? Estou a ouvir. Bora. Bora, clica no A. Bora, move. Isso. Bora. Bora. Foca. Bora. Olha. Ok, estou na direita. Ok, bananas. Pega na banana, clica no A. Atira para aqui. Atira. Isso. O carro, mano. Merda, dá mais uma banana. Pique. Toma para esse lado. Mete a fazer a banana. Calma. Fazer onde? Mete no smoothie, a banana. Queres ficar de lado? Eu já pus. Calma, toma mais uma banana. Mete no smoothie a banana. Eu meto logo lá para dentro. Merda, foi para o caralho, mas vou passar para ti, calma. Eu posso pôr diretamente. Posso, se tiver pontaria. Tá, ok. Tens aqui um coisinho. Toma, está aqui. Quando acabar, põe lá dentro. Já podes pôr. Põe dentro do coiso. E onde? Aqui, dentro do coiso. Agora, acaba. Para cima. Isso, entrega aí. Isso. Ok. Bora, morangos agora. Morangos. Ok, já estou a perceber. Calma. Ok.
Ok, a seguir é bananas. Vou-te levar o smoothie. Caralho. Traz o smoothie! Toma aí, toma aí. Toma, tira os morangos. Pode tirar os morangos e entrega. Entrega os morangos. E agora é bananas, né? Sim. Onde é que estão os smoothies? Traz os smoothies que estão fodidos. Eu vou buscar, eu vou buscar. Não estou a fazer outro. Tá, pode entregar esse? Esse deixa acabar, deixa acabar. Ok, ok. Deixa acabar. Já está, pode entregar. Entrega. Entrega. Milho de leite. Ah. Tá, isso, entrega. Calma. Não, calma. Manda direto. Calma. Ok, vem aqui buscar o smoothie. Isso, eu trago, eu levo-te esse. Merda das pessoas, pá. Mete tu. Ok, eu fico aqui. Ficas aí? Ok, entreguei. Morangos, toma. Ok. Corta morangos, manda para mim. Corta. Outra. Troca de lado, confia, troca de lado. Eu estou bem aqui. Quanto pariu? Eu só lavo a louça. Leva o smoothie contigo. Leva contigo. Bora. Ok, manda bananas. Não, vamos cagar nas bananas. Mas... uma, já lá tem uma, João. Hã? Não tem uma lá. Ok. Então toma. Mete lá dentro. Toma mais uma. Toma. Smoothie. Tá aí. O smoothie. Sujo. Só sujo. Traz para aqui. Traz para aqui, deixa aí, vai queimar a gaja, deixa, vai-te embora. Olha o smoothie! Não deixa queimar a banana! Mete no lixo! Foda-se! Mete no lixo, está lá outro novo! Não temos tempo! Calma! Mais perto eu consigo apanhar o gajo! Não dá, não temos tempo! Conseguimos passar ou não? Falhámos bué, nós temos bué de pontos! Mas passamos, não há problema, passamos. Passamos? Já percebeste para mim que funciona, ok? Vamos com calma. Bora, vai para o segundo ponto agora. Não começa o mesmo. Foda-se. Volta para trás. O que é que eu volto? Ok. Temos de fazer de novo. Fazer de novo? Porquê? Porque só tivemos uma estrela. Vai, siga. Então vai, manda morangos. Bora. Bora, foca. Morango. Atira. Morango. Atira direto. Sim. Atira, mais um morango. Ficou mal, dá-me morango. Dá-me morango. E a seguir bananas. Isso, três bananas. Ok. Isso, o morango está limpinho já. Toma a primeira banana, tens que pôr tudo do outro lado. Está a segunda banana, isso. Vai pôr as bananas, põe as três bananas lá dentro. Quero três bananas, vem buscar o copinho outra vez. Traz-me o sujo. Primeiro, traz-me o sujo. Leva ao limpo e mete lá esse lá para dentro. Mete já, tens a ter morangos no copo. Ok. O que é que eu quero? Quero bananas. E vem buscar os copos a seguir, Leva o copo, calma. Bora. Calma, não tira já. Ok, mais bananas. Já tinhas uma. Mete no outro as bananas, mete no outro que eu estou passando. Mete no outro, isso. Toma mais uma, tá bom, não preciso mais bananas. Tens que entregar isso. Tens bananas a mais já. Ok, tranquilo. Calma. Entrega a banana, tens um copinho aí? Top. Vai queimar a... Caralho. Entrega tu. Eu entrego. Mete-se a lavar. Vai lá. Ok. Este tenho que pôr aqui um bocadinho. Calma. Mais uma banana. Corta. Aliás, calma. E mais uma banana. Calma. Os brancos já foram. Aqueles brancos já foram. Nada a fazer. Mete a banana a fazer. Pega nisso e mete a fazer. Eu estou a lavar. Ok, morango, cagamos no morango. Entrega a banana. Tens aí um copo, entrega a banana. E eu vou fazer morangos. Ok. Eu falhei. Tens para lá dentro do morango, falhei. Calma. Leva isso. Eu falhei um morango, mete o morango lá dentro. 30 segundos, bora. É só meter o morango lá dentro. Bora, mete o morango lá dentro a fazer. O que é que tu precisas? Está copo sujo aqui, pô. Eu tenho copo.
copo, eu tenho copo. Entrega, tens que entregar morango, o mais rápido possível. Mais rápido possível. Bora, bora, entrega, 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 entrega. Isso, bem, bem, bem. Entrega o morango, entrega, entrega, entrega. Bora. Agora queremos morango. Já não dá nada, já não dá nada. Calma, calma. Tens um copinho para levar, tens um copinho para levar. Não temos tempo, não temos tempo. Não, não, não tragas isso para aqui. Não temos tempo. Mas está bom, achou, meu? 586, eu há bocado não vi ninguém fazer isto. Olha, calma. Ok. Ok, segue, segue para o próximo. Está okay? Fixe, está fixe, está fixe. Vai, concentra, concentra. Okay. Concentra. Okay. Agora, bananas, bananas. Vai para o outro lado. Tira e corta a banana. Tira e corta a banana. Okay. Corta três bananas e mete a fazer. Corta três bananas e mete a fazer três bananas, ok? No mesmo sítio, no mesmo sítio. Foda-se. E agora? Já okay. Estamos a... Agora quer. Corta duas bananas, quer duas bananas. Aí prontinhas na mesa, quer duas bananas na mesa prontinha. Porque não está feita. Não mandes para o lixo, não mandes para o lixo. Com calma, com calma. Com calma. Olha, foi que caralho. Não, está bom aqui, está bom ainda, está bom ainda. Mete, pega no copinho. Calma. Corta duas bananas. Está aqui, está aqui, está aqui. Entrega, entrega, entrega. Mete no copo e entrega. Mete no copo e entrega. Mete no copo. E entrega esse, vai. Vai, leva essa. Corta e mete aí no nanás. Ai, caí. Esta merda foi. Caralho, esta merda foi a vida. Mete no nanás a banana. Ou perdeste a banana? Perdi a banana. Ok, ok. Lava isso, lava os copos, lava os copos, é aqueles morangos, estão do outro lado. Lava, lava um e entrega, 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 entrega. Aí, manda-te para o caralho, manda-te para o caralho. Não há problema, calma, não há problema, já vais nascer, já vais nascer. Entrega tu, entrega tu. Vou entregar, vou entregar, vou entregar. Três morangos, três morangos, três morangos, eu levo o copo. Corta três morangos. Corta três morangos, corta três morangos. E mete a fazer num. Ok, eu vou pôr aqui, vou pegar isto, vou pôr a fazer. Vais pegar mais um morango, vou pegar em três bananas. Mete a fazer e quer bananas agora, quer bananas, quer bananas, quer bananas. Três bananas. Faz-me duas bananas, duas bananas, duas bananas e mete onde eu vou meter, neste, isso. Acho que não temos tempo. Duas bananas nesse. Ah, fodeu-se. Três segundos. Ok, três melancias. Três melancias. Tempo. Onde é que estão as melancias? Acho que eu estou Dá, este está a tempo ainda, este está fixe, este está fixe. Quer três melancias agora. Um, dois segundos. Não tem ganho, não tem ganhos. 478 é bom, mano. Não sei se deu, não sei se deu. Ei. We need to do again? What? Vai para o próximo, vai para o próximo, acredita, vai para o próximo, vai para o próximo. Foca. Ok, eu estou à direita. Alface. Eu não tenho nada. Tens carne, pega na carne, pega na carne e mete no forno, na carne. No forno? É, na, desculpa, no, no, na frigideira, na frigideira, na frigideira. Ou envia a carne para mim, envia a carne para mim, envia a carne para mim. Isso. Onde é que eu ponho estas merdas? Mete no prato, mete no pão, desculpa. No pão? Qual pão, mano? O pão está aqui, vou-te passar o pão, vou-te passar o pão. Mete a carne na frigideira, Zé, a carne na frigideira. Puseste no prato a carne. Carne na frigideira. Mete o prato aí ao lado. Isso, mais uma carne para a frigideira, está aí no chão, está aí no chão. Ok, carne, alface, tomate, quer pãozinho. Mete essa combinação de pão que está aí, mete no prato já. Mete já nisso no prato. Isso no prato. Vais pôr aí uma carne e vais entregar, ok? Mete esse prato a cozer, ou está pronto esse já? Está pronto. Está pronto? Está. Ok, então espera aí. Saca o pão. Vai limpar o prato, se calhar. Vamos estar a arder. Não deixa arder, não deixa arder. Calma, calma, foda-se. Alface, onde é que está o queijo? Onde é que está o queijo? Dá-me o queijo. Não, está bom, está bom. Dá-me um queijo. Caiu cá em baixo. Tens que lavar pratos. Pega nos pratos aí à esquerda. Isso, está aqui, está aqui, está aqui. Toma. Mete isso aí. Mete uma carne, um pão. Ok, queijo. Uma carne, isso, um pão. E uma alface. Vou passar a alface. Oh, pão, deixa-me dar pão. O pão, já estou a passar. Está aí a alface. Vou passar a alface. Aí, fodeu. Toma o alface. Toma o pão. Isso, rápido, mete a carne. Está feita de certeza? Mete a carne, feita. A carne está na panela, isso, mete no prato. Está feita de certeza? Não está feita, pá. Onde é que eu lavo? Não sei. Aqui, está aqui a pistola para lavar o prato. Está aqui, estou a lavar. Ok, tens aí os pratos. Vai acabar o tempo, mano. Calma. Este foi mau. Temos que retirar, acho. Este temos que repetir. Deixa acabar o tempo e repetimos. Bora, dá-me duas carnes. Está aqui uma carne para pôr a fazer. Põe a fazer a carne, quer mais uma. Isso.
Põe a fazer essa. Põe a fazer esta agora, põe a fazer esta. Eu quero, ok, calma. Manda uma alface. Ok, uma alface. Está aí uma alface nesse prato. Mete a alface no prato. Não gostei, não gostei da cara, não gostei. Não gostei. E toma, mete isso no prato. Mete a panela, mete a alface aí e entrega. Não deixes queimar, não. Entrega, não deixes queimar, não deixes queimar. Rápido, isso. Mete outra panela, dá-me duas carnes. Calma, mete a panela, dá-me duas carnes. Isso. Mete a fazer esta carne. Precisas de um ananás. Um ananás, tens que mudar o ananás. Eu não, és tu. Sou eu, desculpa, tens razão. Está aí o ananás. Mete nesse prato, precisas de mais uma carne. A carne está quase a acabar, vais pôr nesse prato. Está aqui uma carne pronta, ok, atira a carne, mete no prato e entrega. Mete no prato e entrega. Entrega ao prato. Bora, põe a fazer esta carne. E põe a fazer esta carne. Tens aí pão. E mete os pratos para este lado a seguir, ok? O que é que tens de lavar? Precisas de uma alface a seguir. E precisas de um queijo. Alface para o prato. Queijo para o prato. Como é que eu lavo os pratos? Eu lavo o prato. Ah, ok. Tira a carne, está a arder, mete no prato. Essa carne mete no prato. Mete no prato a carne, ok? O que é que falta? E é preciso uma alface nesse prato. Entrega. Ok? Mete esse pão no pratinho, pão no prato, o pão que está aí no lixo. É isso, mete a carne no prato. Tens uma carne, põe a fazer essa carne. Olha, fui logo, nice. Precisa de uma alface agora. Precisa de uma alface e precisa do quê? E tomate. Ok. Ok, e entregamos. Ao próximo. Manda-me também um ananás. Ok, queres um ananás? Entrega esse. Um hambúrguer, um pão. Ok, vou mandar o pão. Está o pão. Agora está e está uma carne. Ai, cortada. Não, já deu. Ok. Duas carnes. Está aí uma carne. Só. Precisas de uma carne. Põe a fazer a carne e vai entregar esse a seguir, ok? Põe a fazer a carne. Tens os pratos lavadinhos. Queijo. Uma carne. Ok. Com calma. Ok. Mete-se no prato e entrega. Entrega. Isso, linda. Mais uma carne para fazeres. O que é que precisas? Precisas de pão? Acabou o tempo. Então calma. Carne, alface, tomate. Alface. Para. Acabou. Acabou? Já. Ok. Now? Close? But you saw the result? Six, não sei o quê. Ok. Este contou ainda ou não? É que este foi bom, pá. Já acabou. Contou 6. Contou este? 5, 6. Já, melhor jogo. Já. Ok. That's fine. Continua? Epá, não foi muito mal. Tivemos um 3 stars, um star, okay. E um 2. Foi mais ou menos. Nice. One of the best? Fomos melhores? One of the best. Foi? Ai, nunca joguei esta merda. Mas a sério ou não? Disse que era um dos melhores, já tenho. Fomos um dos melhores? Óbvio. Da puta. Quando um gajo é gamer e acabou-se. Está no sangue.